Bom, agora a gente vai sintonizar aqui a antena com o satélite da Sky. Primeira coisa que eu dou como dica para vocês: como vocês saber se para que lado está o rumo do satélite? Ele pode estar para esse lado, pode estar para esse outro. Se ele tiver para esse lado aqui, a parede não vai deixar achar, né? Então, como é que eu faço? Eu tiro pelo sol. O sol se põe para cá. Então, o que que eu faço? Se o sol se põe para cá, a Sky está para cá. Então a Sky tá para esse rumo de cá. Aí tem uma variação. Você dá uma variação nesse sentido aqui, ó. Ó, uma variação nesse sentido, você pega. Por quê? Porque o sinal da Sky vem de cima, bate. O sinal vem de cima, bate no refletor, reflete para o NB. Então, basicamente, a Sky aqui onde eu tô, para qualquer lado que ele for, ele vai dar porque vem de cima. Agora já o 70W não, ele vem de lado, ele realmente tem que estar posicionado para o lado correto. Então agora bora lá. Como é que eu faço para procurar sinal? Eu primeiro faço o seguinte, ó. Eu desço devagarzinho, subo, vou olhando para a TV. Aí não achou. Aí você bota um pouquinho para frente. Aí você vai subindo, descendo, subindo, descendo, certo? Aí ó, de novo, subindo, descendo. Dessa forma, você que não sabe onde é que é o satélite, certo? Você vai subindo, descendo. Ó. Bem devagar. Não precisa ficar nervoso, você vai achar o sinal. Ó, passei do sinal. Ó. Passei do sinal. Ah, porque eu botei mute. Por isso que não deu o som não. Ó, vem aqui. Aqui o sinal, ó. Aí você acosta. O correto, você tem que acochar todos os parafusos bem acochados, que é para a antena não sair mais da posição, para não perder o nível de sinal, certo? E se você não achar um sinal que lhe agrade inicial quando você está procurando na antena, depois você faz um ajuste fino. Como geralmente o sinal que é bom e é forte, e a antena que eu estou usando é uma de 75, é boa de sinal também, o que que acontece? Eu não preciso nem fazer um ajuste fino, certo? Então vem para cá, vamos ver aqui como é que ficou o sinal. Então aqui agora o sinal que eu localizei aqui foi o 112 de sinal. Sinal muito bom aqui na minha região.